da minha filha vai estar para mais vídeo. Eu tô com o ventilador aqui da Ventsol. Viu nível 1. Uma fonte, pessoal. O bebê quase igual no nível 1. O pino dele é para transportar. Nível 3. É isso, pessoal. Se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like. E aí, tchau. Tchau, pessoal.